Esse cara adora gatos, mas tem um problema enorme. Ele precisa dar banho neles e por conta disso todos os gatos odeiam ele. Eles arranham, miam e brigam como se fosse o fim do mundo. Até que um certo dia chegou um gato diferente de todos. Ele era calmo, sem miados, sem brigas e sem raiva. Ele não reclamava enquanto o cara escovava, mas quando começou a dar banho nele, sentiu algo estranho. O gato ficou totalmente imóvel, então aconteceu algo que ninguém esperava. O gatinho esperou com uma paciência incrível e quando finalmente secou, deu um abraço apertado nele. Se você achou esse gatinho fofo, deixa o like.